seguinte, eu quero saber de vocês como é que tá o sinal do Via Rádio aí embaixo aí. Tá bom? Tá top? O escavamento no chão. É porque é o seguinte, eu queria o técnico do menino que montou o Via Rádio aqui no palco rapidão pra gente resolver. Porque tem muita gente reclamando que o sinal não tá chegando filé. E se o sinal tá ruim, não tem como a gente fazer uma festa bonita pra vocês. Então, quem for o responsável pelo Via Rádio que montou aqui, por favor, sobe aqui no palco rapidão pra gente resolver. Entendeu? foto, né? Não, pra tirar foto não, é pra vender. Ah, sim, aí tira foto também. Yeah.
Então galera, é isso aí, ficando aí pra vocês com mais esse vídeo aqui do canal Som de Qualidade BSB. E você que não é inscrito aí no nosso canal, já aproveita, já se inscreve, já deixa aquele seu médio like. E é isso aí, o vídeo de hoje a gente foi ali no Campeonato Brasileiro de Som Automotivo Rebaixado aí, organizado aí pelo Clebinho e o Flavinho CH. E tem outros lá também que eu não conheço. Mais voltado para carro rebaixado e pro som trio goiano, né? Nosso som lá só tinha só o do Júnior, a Bob do Véi, o som do Leandro, que a gente levou na saveira aí, que nem vocês viram. E também tinha dois carros lá, acho que se eu não me engano era um Megane e um Gol. Eu passei lá umas duas vezes, não consegui encontrar o dono para dar uma filmada melhor, mas é assim mesmo, fica para próxima. Talvez no próximo evento aí já comece a dar mais esse estilo de som nosso, né? Que a gente tá marcando aí para ir mais gente agora, quando tiver mais o próximo encontro. E o encontro, então, o resumo foi o seguinte: a fila foi melhor do que lá dentro, né? A gente chegou lá na fila lá, tinha um bocado de som ligado lá, tinha um Gol, tinha saveiro. O Júnior abriu o som dele lá, o pessoal todo mundo desligou porque cobriu o som de todo mundo logo de cara. Quando chegou lá dentro, tinha um palcozão lá e o DJ, toda hora que nós ligava o nosso som, no caso ligava o som do Júnior e do Leandro e a Bob do Velho, o DJ reclamava: vamos não sei o que, aqui o evento é via Rider, não sei o que. Ou seja, se é um encontro de som automotivo, lá para ser encontro de som automotivo eu não vi nenhum. Porque lá quem tocou mesmo só foi o palco. Um via rádio que, meu Deus do céu, só Jesus na causa. Então fica aí a conclusão aí.
próximo evento aí a gente vai combinar pra ir uma galera aí. Trabalhar pra levantar esse modelo de som aqui no DF, para no próximo evento a gente marcar fechado, beleza? E é isso aí, até o próximo vídeo. Valeu!